3:10, notícia na tarde. Vamos com a reportagem aqui na CBN com o Guilherme Rames. Com as temperaturas em alta neste verão, ter um aparelho de ar-condicionado já deixou de ser um objeto de luxo para se tornar um item de necessidade nas residências e estabelecimentos comerciais. E o varejo não foi pego de surpresa como no mesmo período do ano passado, com aparelhos à pronta entrega na região da Grande Florianópolis, conforme afirma o vice-presidente da Câmara de Dirigentes Lojistas na capital, Lidomar Bison. Na verdade, a gente mantém o volume de vendas do ano anterior, porém, já é um volume bastante expressivo em relação aos anos anteriores. O ano passado, o verão de 2014, né, final de 2013, 2014, foi um ano que já existia um benefício pela redução do IPI, que aconteceu no começo de 2013, e também a redução da conta de energia favoreceram bastante aí as pessoas a criarem coragem e instalarem mais aparelhos de ar-condicionado. É claro que o consumidor não vai encontrar, talvez, numa época de bastante demanda, aquele aparelho ideal por aquele preço ideal que ele quer pagar. Talvez ele vá pagar um pouquinho mais caro nessa época. Mas dá para dizer que o comércio está bem estocado, está atendendo bem, está recebendo reposições, e vai dar conta aí desse período, com certeza. Somente no dia 12, Florianópolis registrou o dia mais quente de janeiro nos últimos 66 anos, com termômetros marcando 37 graus e sensação térmica acima dos 44 graus. Portanto, a procura é grande nas lojas da capital e, além das vendas, a mão de obra envolvendo a instalação e manutenção desses aparelhos está com uma demanda bem acima do normal. Na verdade, é uma grande oportunidade para quem trabalha com esse tipo de serviço, porque é um mercado bastante farto, né? Para quem precisa do serviço, é um certo desespero. As pessoas costumam esperar aí 3, 5, 10, até 15 dias por uma instalação. É uma mão de obra bem cara. Para você ter ideia, um aparelho de ar-condicionado que parte dos R$ 1.000, um aparelho básico residencial, para fazer a instalação desse aparelho, o consumidor vai pagar aí R$ 400, R$ 500, R$ 600. Segundo a Associação Sul-Brasileira de Refrigeração, Ar-Condicionado, Aquecimento e Ventilação, um condicionador de ar costuma ter uma vida útil de 10 a 15 anos. Já o preço varia entre R$ 900 e R$ 2.500 em média, dependendo do tipo, do modelo ou do tamanho do aparelho. Portanto, é preciso pesquisar e avaliar a compatibilidade com o interesse do usuário, conforme afirma o diretor do Escritório Regional da Asbrave em Santa Catarina, Arivan Zanluca. Dependendo da forma com que ele vai ser instalado, ou no local que vai ser instalado, se nós vamos necessitar que equipamentos que tenham uma proteção maior contra a corrosão ou não, né? Se estamos falando em litoral, com certeza nós deveremos ter uma atenção especial a isso, tendo em vista, inclusive, um aumento ou uma redução, se for o caso, significativa da vida útil do próprio equipamento, né? E como é possível o consumidor constatar essa diferenciação? Existem equipamentos cuja unidade externa ela é dotada de algumas proteções, digamos assim, principalmente nas suas serpentinas. Mas o usuário, digamos assim, ou o cliente, ele pode perfeitamente verificar. Ele pega a unidade externa, né, que é o condensador, na verdade, e basta ele olhar para a serpentina. Boa parte dos aparelhos de ar-condicionado, a serpentina, ela é fabricada de alumínio, né? E o alumínio, quando ele olhar essa máquina standard, ele vai estar no seu estado natural. Os equipamentos, na verdade, que tem essa proteção, a serpentina continua sendo de alumínio, mas ela tem uma coloração diferente. Dependendo do fabricão, tanto ela pode ser amarela quanto alaranjado, azul. Essa é a proteção, na verdade. Não elimina por completo a corrosão, mas com certeza estende a vida útil desse equipamento por muito tempo. E com as boas vendas vem também o alto consumo de energia com o ar-condicionado. Segundo o operador nacional do sistema elétrico, o aparelho foi um dos responsáveis pelo apagão no último dia 19, que atingiu Santa Catarina, além de outros 9 estados e do Distrito Federal. Para a CBN Diário, Guilherme Rames.